Abandonné. On va le mettre dans la petite tasse pour toi, d'accord? Voilà. C'est ton thé, toi aussi, mais tu enlèves ta poupée. Faut pas que ça tombe là-dedans. Na mpiru mandenge, tava uma grande família que nome Jali. E Jali kinye significa o sangue. E se família nome Kuyate. Kuyate que significa tem um segredo entre nós. Eles são como a memória do povo de Mandenga. Só a família Kuyate, que chamou a família Jali, que tem esse poder de sabedoria de tudo memória, de todas as memórias de Mandenga. Todas as famílias. Nós conhecemos a história original, o original de história de cada família. Depois, quando o europeu descobriu essa organização tradicional do Mandenga, ele chamou essa organização Griot. Por quê? Porque ele conhece já o Gerwol. Gerwol como criado. O criado que é o servidor do rei, o servidor do povo na sociedade portuguesa. Esse ocidental, ele nome é Alexis de Saint-Lô. Alexis de Saint-Lô, ele encontrou o Gerwol no Senegal. Ele fez uma comparação de Gerwol e criado. Como não sabe como chama nossa família Jali, porque Jali na língua dele, em francês, não tem o significado que só sangue. Para ele, sangue não tem valor de chamado. Ele decidiu de chamar todos esses griots. Até hoje, a gente pensou que se você é contador, você é griot. Se você é cantador, você é griot. Se você é artista, você é griot. Ok, você é griot, sim, se é verdade, definição de griot, você é griot. Ok, você é... É griot para fazer o animador de festa. Mas você não é Jali. Você nasceu Jali. Não pode devenir o Jali. Nasceu Jali. Se você pai é Jali, você vai ficar Jali. Porque você que mulher, homem, todo mundo é Jali. Se seu pai é Jali. E o teu pai é Jali? Meu, sim. Então você é Jali. Eu sou Jali. Ela é Jali. Eu sou Jali, ela é Jali. Yama, oh yama.
Oh, yeah.